Serra Pecuária. Oferecimento Genética Aditiva, Fazenda Camparino, Fazenda Reata, Guadalupe Agropecuária, Fazenda Jacamim, Melori Cometa, Genética BR, Cindy Castilho, Vitasal, Cindy Porangaba, Felipe Cury, Melori Pintado PO, Hélio Correia de Assunção. Olá, olá! Seja muito bem-vindo a mais um Terra Pecuária. É um prazer ter você aqui comigo para acompanharmos juntos uma programação super especial. No programa de hoje, você confere. Vamos embarcar em uma aventura junto com a comitiva da Melori Cometa, que fez o transporte de 1000 cabeças de animais pelas estradas do Mato Grosso. Tem também quadro Minuto Genética Aditiva, diretamente da SML Agropecuária, no Espírito Santo. Diretamente de Itaberaí, no estado de Goiás, tem um projeto de melhoramento genético do Cindy Cerrado. Viu só como está imperdível? Chega junto, pois o Terra Pecuária está no ar. E agora eu te convido para embarcar em uma aventura juntamente com a comitiva da Melori Cometa, que fez o transporte de 1000 animais passando pelas estradas do Mato Grosso. Dá só uma olhada. Uma rota única marcada por muitas emoções, pelo som do berrante, histórias, causos reais dos peões, pelo cavalgar no lombo do cavalo pantaneiro. A tropa, o pôr do sol, a comida de comitiva no meio da estrada feita no fogão de chão improvisado. O gado cortando o estradão e de presente as lindas paisagens do Pantanal, sempre marcadas pelos animais silvestres desse habitat. É aqui que iniciamos uma aventura que irá durar 7 dias com a comitiva Melori Cometa, fazendo o transporte de mais de 1000 matrizes prenhes pelas estradas mato-grossense. O grupo fez uma aquisição de uma nova fazenda, a Melori Cometa do Pantanal 2, localizada na região do Baixo Pantanal, próxima à histórica Fazenda do Descalvado. Este novo local vai se tornar referência na criação de gado de alto padrão e qualidade. Aqui no Pantanal, a principal missão é preservar o Pantanal. Então, a nossa criação, né, de gado Nelore, a nossa produção, né, de touros Nelores PO, a nossa produção, né, de fêmeas precoces, né, as Nelorinhas precoces PO, enfim, vem de encontro, né, com todo este meio ambiente aqui. Então, é nesse ambiente do Pantanal que nós, né, criamos, recriamos, né, produzimos os melhores animais Nelores. Nós recentemente adquirimos uma outra fazenda aqui no Pantanal e hoje nós estamos transferindo 1.005 vacas dessa fazenda para outra. Na tradição antiga do Pantanal, do estradeiro, nós estamos com a comitiva fazendo tudo o que era feito no passado. Então hoje seria muito cômodo contratar 20 carretas, colocar essas vacas e levar lá. Mas nós fizemos questão de manter a tradição do Pantanal e fazer acontecer o que fez o Pantanal a vida toda. Com 7, 8 dias nós vamos estar recebendo o gado lá
e vamos estar reportando tudo o que se passa durante um deslocamento de gado, uma comitiva levando um gado. Então vai ser feito tudo isso para mostrar, para deixar registrado que nós também gostamos de manter a tradição e resgatar tudo o que foi feito no Pantanal até hoje. O negócio é ter paciência, tocar para frente. Gado na estrada, quem não tem paciência não pode tocar gado na estrada. Então vocês vão com calma, organizado, ele comanda da agora para frente, porque eu preciso passar um gado para ele, tá bom? Boa viagem. Agora sim, tudo pronto. Matrizes separadas, então bora seguir viagem e embarcar na comitiva pantaneira da Nelore Cometa. À frente vão os cozinheiros da comitiva para preparar a comida. E o que será que vai ter de bom aí, hein? Na carroça vão todos os utensílios e alimentos para preparar o almoço. Vamos chegando aí para frente, aí a boiada vindo, aí nos deslocou da fazenda agora. Vamos chegando para frente, aí nós vamos escolher um lugar estratégico para fazer o almoço, o arroz carreteiro, para todo mundo aí. Nós vamos chegando para frente aí, vamos destino ao Pantanal para baixo aí, entregar a boiada. Meio com medo da unce, mas nós vamos. Nós vamos indo aí. Diz que olha por nós, né? Bem-vindo aí, pessoal. Tem ela aí. Nós vamos chegar ali pra frente. Vamos escolher um ponto pra nós fazer o almoço. Chegou o momento mais esperado pelos peões. É a hora do almoço. Após uma bela refeição, é preciso seguir viagem, é arrumar tudo e continuar até o destino final, a Cometa do Pantanal 2. Afinal de contas, a comitiva ainda tem alguns dias de estrada pela frente. Depois de um dia de viagem, é hora de descansar. Assim que o sol se põe, é preciso encontrar um lugar, se acomodar, tomar banho e organizar a janta dos peões. Poxa, o churrasco tá ficando bom. Só que o amigo cortou a carne muito grossa pra assar, ela vai demorar demais a assar. Mas já dá até pra dar uma lampinadinha nele, pra tirar gosto. Estamos, graças a Deus, estamos com uma fartura, né? Gervásio é o chefe de comitiva e tem mais de 51 anos de trecho. E olha que não é só aqui no Brasil, viu? São tantas histórias e uma bagagem cheia de tradição. Desde 14 anos, já me ensino de comitiva. Me ensino na Bolívia, Vorteia e agora... Está aqui no Brasil mesmo, isso aqui. Já tinha que parado aí, mas agora está começando assim, já outra tropa, tinha uma tropa muito burra, tinha uns 30 burros, mas agora parou o serviço muito tempo, agora. E agora realmente hoje é as carretas que mandam, né? Mas parou um pouco, mas. Conseguiu, hoje o nosso aí tá outro gado para sortar, né? Sou França da Cometa. A função de cada peão é muito importante e tem um papel imprescindível na rotina de tocar o gado. Aí o Gervásio pegou e chamou eu, o ponteiro Dundum, afiador direito é eu, afiador esquerdo é o João, e aí o meieiro é o Neia, e o meieiro é o outro João Didinho, chama. Aí é a sorte do gado, né? Então, aí nós trabalhamos tipo nossa palma da mão, né? O ponteiro, o meieiro, coisa. Aí nós temos uma função de, vamos supor, nós é 5 só, nós andamos 50 metros no gado. Aí eu venho e volto para trás,
Aí eu venho até aqui 50 metros, daí daqui pra cá tem um meieiro, carrega pra mim, eu vou lá na frente. E assim é o jogo do gado, porque senão, né? Se você só ir na frente, aí todo mundo... Os três da frente, que é o ponteiro e o fiador, fica de boa. Eu, os dois meieiros e o culateiro, frouxa o burro dele, não faz nada. E nós perdemos o gado também, né? O cara que é ponteiro, todo mundo aqui sabe, entendeu? Cada um de nós sabe a função que ele trabalha, entendeu? Cada um sabe o serviço dele, sabe o trabalho que ele viaja nele, entendeu? A conversa continua, mas chega a hora de arrumar a rede. E olha que tem até um jeitinho, não é mesmo, Chicão? Mostra aí pra gente. Deixa eu ver, né? Nós temos uma torda, chama torda, um alonso. Aí nós já pega na carroça lá e já arma tudo atrás, nossa, rede, mala, aí. Tudo no jeito aí. Eu já tomei um banho, eu já vou pegar, já vou deitar, né? Aí tiro minha faca, já deito aqui. Se tiver dormindo, põe a lanterna aqui, qualquer barulho, se tiver na estrada, assim, no corredor, qualquer barulho já, né? Já alumei. Depois de uma noite de repouso merecido, é hora de levantar, tomar o café da manhã e organizar a tropa. Foram 7 dias viajando pelas estradas do Pantanal de Mato Grosso. Entre paradas para descanso, a saudade já começava a apertar. Nós participamos de uma viagem hoje, cansativa, com o sol muito quente. Tenho certeza que eu não conheço a área toda, mas terça-feira ou quarta-feira eu entregaria boiado. Né? E eu também estou doido para ir embora para minha casa, para descansar, né? Porque... Eu já tô velho, não aguento mais esse batidão. Isso é pra gurizada nova, né? A comitiva é uma tradição do homem pantaneiro. Os laços, chapéus e cavalos refletem a identidade desses peões. E claro, ainda tem o berrante. Seu som emociona qualquer um. No caminho, paisagens lindas, animais típicos do bioma do Pantanal e muitos desafios. Nem mesmo o trabalho pesado tira a dedicação dos vaqueiros em conduzir o gado até o destino. Essa é a realidade do homem do campo, feito de simplicidade e muita garra em contribuir com o agronegócio brasileiro. Graças a Deus, com a marcha de Deus aqui, os companheiros aqui, foi uma muita luta braba, mas nós chegamos aqui, ó, 7.000 vacas aqui, e aqui vou entregar pro seu Fernando isso aqui, né? Isso aqui é o Gervásio, quando o povo precisar de tropa para puxar a boi, fala com ele. E aqui tá entrega, 1.000 vacas aqui. Enfim, a chegada ao destino final. A Fazenda Cometa do Pantanal 2, onde todos são recebidos com muita alegria pelos representantes do Grupo Cometa. Momento de celebrar a entrega das 1.000 matrizes com um almoço caprichado. Muito bem-vindos a todo o rebanho aqui nessa grande propriedade. E assim termina a jornada. E a Nelore Cometa sempre valoriza a tradição das comitivas e do homem pantaneiro. Parabéns, Nelore Cometa, por tanta dedicação, sempre em prol da pecuária e mostrando como coloca em prática seu slogan de estar sempre pronto para servir. E claro, parabéns a esse grande parceiro que tanto admiramos, nosso querido Francis Mares Cruz. E agora tem quadro Minuto Genética Aditiva na telinha. Vamos descobrir mais um cliente satisfeito com seus resultados diretamente do Espírito Santo. Roda o quadro. O
Minuto Genética Aditiva de hoje é aqui no Espírito Santo, em Pedra Azul. Estamos na SNL Agropecuária, esse projeto que se tornou uma referência dentro da raça Nelore. Beraldo, aqui vocês têm utilizado a genética, né, aditiva, touros como Ren Armador, Ren USP, né, Ren F22. Como que têm sido os resultados? Tem sido muito bons os resultados, a gente usou bastante, continua usando. E assim, são referências, né? A gente sabe que genética aditiva é uma referência, né? Então esses touros que falou aí, com certeza são só referências boas, né? Então a gente continua usando sim, e a ideia é continuar usando. Dentro desse projeto de vocês, onde vocês têm começado a usar o PMGZ como uma ferramenta tão importante em busca de animais aí, DECA 1, dentro do programa, esses animais contribuem muito com esse resultado, né, Beraldo? Sim, com certeza, são fundamentais. A gente tem usado bastante, igual eu falei com você, a gente não vê como não usar a genética aditiva, não. Realmente, os touros são bem selecionados. É isso aí, gente. Se você tem interesse em utilizar essa genética, acesse o portal de vendas da genética aditiva e conheça todos os reprodutores que estão em centrais de inseminação. São aí mais de 70 animais. Acessando o portal de vendas, você encontra o animal ideal para o seu projeto. Vamos de comerciais agora, já voltamos com o melhor do campo na sua TV, Terra Pecuária, fica por aí. E sou o que hoje eu sou aqui no Mato Grosso graças a ele. Para mim ele representa muito. É difícil falar dele sem emocionar. Aprendi muita coisa com o Zé Humberto, muito mesmo. Assim, o jeito dele tocar a fazenda em si. Ele sempre foi caprichoso, né? Tudo que esse homem põe a mão, ele faz com maestria, né? Mas o maior professor que o pecuarista tem é o próprio gado. Agora, quem não convive no curral, não vai entender nada. Por mais que ele tenha chegado em um patamar hoje de reconhecimento nacional, ele está buscando mais, mais e mais. O seu Zé Humberto, quando se apresenta em leilão, ele se apresenta sempre na prateleira de cima. Tanto é que o slogan da Camparino é o Zebu que paga a conta. Mas isso tudo foi feito com muita dedicação. O que eu mais admiro dele é o caráter dele como pessoa. Em janeiro, só no Terra Pecuária. E aí, minha gente? Nós da equipe Terra Pecuária FV5 só temos a agradecer pelo ano de 2021 a todos os parceiros e patrocinadores. E, é claro, a você, telespectador, não é isso, Isa? É isso mesmo, Úrsula. Desejamos um Feliz Natal, um próspero Ano Novo e que venha 2022. Terra Pecuária, melhor campo na sua TV. Você está assistindo Terra Pecuária, o melhor do campo na sua TV. Esse é Evandro Piscinati, falando em nome da Nelore Magda. Valeu pela participação, Evandro. É isso aí, gente. Continuamos nesse segundo bloco em Itaberaí, no estado de Goiás, mostrando como um plantel jovem, como o Cindy Cerrado, pode desenvolver o melhoramento genético com a ajuda da tecnologia, é claro, e do aprimoramento de seleção. Confira os detalhes da reportagem de Isa Borges.
Rádio Terra Pecuária está mais uma vez aqui no Sinde Cerrado, em Itaberaí, no estado de Goiás, com essa família que a gente ama, né, sempre estar juntinho. Doutor Juliano, dessa vez para a gente falar um pouquinho mais sobre os critérios de seleção de vocês. Então, quais são as tecnologias que vocês têm começado a inserir dentro desse processo tão importante de melhoramento genético? Vocês são um plantel jovem, mas um plantel que nesse pouco tempo deu passos muito largos, né? E eu acho que por conta disso, né? De inserir tecnologias aqui dentro. É verdade, Isabela. Quando nós iniciamos o nosso plantel, o nosso foco sempre foi produtividade e rentabilidade. Nós sabemos que as características de maior peso econômico dentro do nosso plantel são as características reprodutivas. Então, para isso, nós buscamos ferramentas para poder cada vez mais aprimorar a nossa seleção e chegar nesse objetivo de ter fêmeas férteis, fêmeas emprenhando, parindo todo ano e emprenhando precocemente, né? Então, as ferramentas que a gente tem utilizado aqui, fazemos as provas de ganho de peso para não deixar as características de carcaça também de lado. Então, a gente sempre busca um equilíbrio. Então, temos as provas de ganho de peso, ultrassonografia de carcaça e recentemente nós iniciamos na ultrassonografia testicular para buscar, para identificar esses indivíduos, os machos, mais com a puberdade mais precoce. E Ju, em se tratando dessa ferramenta, a ultrassonografia testicular, existem alguns tabus, né, de pessoas que falam que raças zebuínas podem ser mais tardias. O Sinde tem mostrado que não, que pode ser uma raça muito precoce sexualmente. E com essa ferramenta você vai identificar esses animais, saber quais indivíduos multiplicar aqui dentro da seleção, né? Correto, Isabela. Nós sabemos que a média zebuína do Brasil de idade ao primeiro parto varia entre 33 a 45 meses. E para nós conseguirmos identificar esses animais mais precoces, poder abaixar essa média, nós vamos utilizar então a ultrassonografia testicular em machos, no grupo contemporâneo, identificando esses animais super precoces que vão coletar sêmen até os 14 meses e utilizando na mesma safra, na mesma estação de monta, com novilhas do mesmo grupo contemporâneo, novilhas entre idade de 12 a 16 meses, desafiando elas. E aquelas novilhas que realmente emprenham nessa idade com esses garrotes super precoces é que vão dar sequência a essa seleção de precocidade sexual. Com isso, nós vamos aumentar então os índices econômicos da fazenda. Essa fêmea produz mais bezerro durante toda a sua vida ativa, né? E com isso vão aumentar então os índices da propriedade e também dos nossos parceiros. Nós vamos estar ofertando animais precoces, super precoces, para quem estiver no mercado e quiser utilizar essa característica. Porque a gente fala sobre precocidade sexual, mas também é muito importante ressaltar a fertilidade caminhando lado a lado com ela para a gente ter fêmeas longevas, né? Isso, correto. A fertilidade também é que a gente busca que animais que emprenham precocemente, e não só emprenham precocemente, mas também reconcebam, né? Tem essa segunda gestação também, no intervalo entre partos, entre 12 meses, esse é o nosso objetivo. O criatório também optou por inserir uma prova de ganho de peso nas diretrizes da seleção. Esse ano nós estamos partindo para a segunda prova de ganho de peso. O ano passado nós fizemos uma prova de ganho de peso confinada. Esse ano nós buscamos deixar os animais a campo, a pasto, com uma suplementação balanceada, um proteinado de alto consumo. Então, buscando uma prova semi-confinada, mas os animais soltos a pasto com essa suplementação. E o nosso objetivo dessa prova de ganho de peso é agregar as outras ferramentas com a prova, né, ultrassonografia de carcaça, ultrassonografia testicular, buscando os nossos futuros reprodutores dentro de um equilíbrio dessas características, né? Então, essa prova para nós aqui, intra-rebanho, é de extrema importância, que é dessa prova que vão sair os nossos futuros reprodutores, o que vão agregar a genética futura nas nossas matrizes. A grande intenção da prova de ganho em peso, pensando aqui na fazenda do Juliano, ele, comparando com o ano passado, ele quis testar mais os animais. Ele procurou fazer uma prova semi-confinada
dando menos alimentos para os animais e observando o rendimento, né? E fez a comparação com o ano passado, porque vai que esses animais que estão comendo menos, uma alimentação mais, menos calórica, vai ter um desempenho melhor que o do ano passado confinada. Então essa é a real intenção dessa segunda prova do Juliano. Outro diferencial quando falamos em animais eficientes em produção de carne é a avaliação por ultrassonografia de carcaça. A gente está no segundo ano de avaliação por ultrassonografia de carcaça, sempre visando identificar os animais mais precoces, seja no acabamento dos animais, como na parte de fertilidade também. E também a questão de ganho de peso, o tamanho de árvore de lombo, todas as características de maior valor econômico. Pensa que as tecnologias param por aí? O selecionador também usa a seu favor a ultrassonografia testicular. Nenhuma raça hoje chega ao topo se não tiver animais cada vez mais precoces. A precocidade de macho, que inclui também dentro da técnica a ultrassonografia de testículo, né, ela vem auxiliar trazendo o gene da precocidade através do macho. Durante muito tempo, a seleção era feita apenas com desafio de fêmeas e hoje, com a genômica e com todo o trabalho feito de FIV junto com as novilhas já muito jovens, a partir dos 9, 10, 11 meses sendo aspiradas, a precocidade sexual terá que ser agregada junto com o gene do macho. Né? Então, descobrir dentro da seleção os animais mais precoces, através de todas as outras características, né? Aqui no Cinto Cerrado, as nossas medidas são junto com a prova de ganho de peso e todas as outras tecnologias que eles utilizam. Vamos encontrar os animais mais, os púberes mais jovens, utilizar já dentro da própria estação que eles forem descobertos. Então, vão ser touros que vão ter filhos aos 24 meses com fêmeas que também vão ter 24 meses já tendo filhos nascidos na seleção. Genética que já ano que vem chega ao seu terceiro leilão, né, Ju? E esses dois primeiros foram um sucesso, um verdadeiro sucesso, as duas edições que vocês realizaram. E eu acho que é por isso, né, por esse respaldo técnico que você tem colocado e mostrado aos investidores, aos clientes que compram os animais de vocês. Isabela, desde o início do nosso plantel, o nosso objetivo realmente foi buscar qualidade e não quantidade, não volume. E nós começamos já um leilão muito precoce dentro de um plantel, de início de um plantel, e graças a Deus nós estamos tendo resultados positivos. O ano que vem nós vamos para o nosso terceiro leilão, e agora, finalmente, a pandemia, se Deus quiser, vai nos permitir um leilão presencial. Nós estamos programando para fazer um leilão presencial em Goiânia, no dia 2 de setembro, onde com certeza nós vamos reunir aí os criadores, os grandes criadores, nossos amigos, nossos parceiros, para estar confraternizando e mostrando a nossa genética, mostrando o nosso trabalho, que está dando saltos grandes a cada ano e vamos continuar aí com esses objetivos. Ou seja, já tem que programar aí, né? Porque, querendo ou não, um convite já aos amigos para virem até Goiânia. E é sempre o que a gente ressalta, né? Essa terceira aptidão do Cindy, que é a amizade, a família Cindy. Isso é muito importante, né? A aptidão de leite, a aptidão de carne e a aptidão de amigos, que é o que faz essa união, essa raça ser o que é hoje, que é sempre um apoiando o outro, agregando, ajudando. Isso é fantástico na raça Cindy. E chega a hora de dizer adeus. Adeus não, aquele tchau, né, gente? Beijo grande pra você. Até a próxima edição do Terra Pecuária, tá ok? Tchau, tchau. Terra.
Terra Pecuária. Oferecimento Genética Aditiva, Fazenda Camparino, Fazenda Reata, Guadalupe Agropecuária, Fazenda Jacamim, Melori Cometa, Genética BR, Cindy Castilho, Vitasal, Cindy Porangaba, Felipe Cury, Melori Pintado PO, Hélio Correia de Assunção.